E aí galera ligada no canal Dragon Tutoriais, aqui quem fala mais uma vez é o Anderson e hoje trazer para vocês mais um vídeo. E desta vez eu quero mostrar como que vocês podem inserir imagens aqui no Word. Então é uma coisa simples que vocês vão conseguir inserir imagem e manusear essa imagem dentro do Word, porque eu sei que algumas pessoas vão mexer e depois não conseguem fazer mais nada. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar agora, procurar uma imagem no Google. Então, se você quiser pegar uma imagem do Google e colocar aqui no Word, você consegue fazer isso também. Pesquisei Dragon Tutoriais e vou em Imagens. Vou pegar a primeira imagem, que é relacionada aqui ao meu canal. Clicar com o botão direito nessa imagem e eu vou procurar a opção para copiar imagem. Pode ser que esteja diferente, copiar imagem, guardar imagem ou alguma coisa desse estilo. Quando eu voltar aqui no Word, basta usar o atalho Ctrl mais V ou clicar com o botão direito e colar essa imagem. Coloquei essa imagem no meu documento. O que que costuma acontecer e o que eu vejo as pessoas tendo um pouco de dificuldade? Na hora de arrastar essa imagem, ela não vai para onde você quer, ela fica meio travada. Então, a primeira coisa que você precisa fazer é destravar essa imagem, colocar ela no outro local. Mas como que você faz isso? Ao clicar duas vezes, ele costuma cair já no formato de imagem. Ou mesmo clicou mais uma vez na imagem, já vai aparecer essa opção de formato de imagem. Ao aparecer essa opção, você pode vir aqui do lado direito, na parte superior, onde está Organizar. Então tem a quebra de texto automática, basta você clicar. E aqui você vai escolher onde você quer que fique essa imagem. Se você quer que ela fique num quadrado, ela vai ficar aqui em torno do texto. Olha para você ver, onde eu arrastar, o texto vai ficar em volta dessa imagem. Se eu escolher nessa quebra de texto a opção justa, se essa imagem fosse uma imagem PNG, esse texto ficaria contornando a imagem. Então, deixa eu ver se eu tenho alguma outra aqui. Aqui em inserir também você consegue colocar outra imagem que está no seu computador. Então, eu tenho a opção de inserir imagem. Se não tiver escrito imagem aqui para você, pode estar escrito ilustrações ou alguma coisa desse tipo. Então vem aqui este dispositivo. E aqui eu posso escolher uma outra imagem para poder colocar. Então basta eu escolher a imagem e clicar em inserir. Então observem que essa imagem aqui, ela está mostrando do mesmo jeito que ela estava a outra, né? Então não mexe, não vai, tira o texto do lugar. Então eu vou colocar agora justa para vocês entenderem. Olha lá, quando eu coloco justa, observe que o texto vai até próximo à imagem. Então, porque essa imagem ela é PNG, então ela é sem fundo. Então o texto vai ficar contornando a imagem. A mesma coisa com as outras opções. Então, olha lá, atrás do texto ela vai ficar atrás, em frente ao texto vai ficar na frente do texto, vai tampar o texto. E tem também superior, inferior. Então ele vai dividir e vai deixar o espaço em branco, todo o espaço que tiver essa imagem. Mas tenho aqui uma coisa interessante, porque ela vem já marcado com essa opção aqui, ó, de mover com texto. O que que significa isso? Observe que eu estou ali Dragon Tutoriais, né? Dou Enter, ela está descendo junto com o texto. Se não tiver essa opção marcada e tiver aqui corrigir posição na página, o que que vai acontecer? Quando eu dar Enter, observe que a imagem fica parada no mesmo local e o texto vai descendo e indo embora. Então, quanto mais eu der Enter, mais longe do meu objetivo aqui para poder organizar esse documento ele vai ficar, porque eu coloquei para corrigir com a página. Então, o ideal para você é colocar a opção aí de mover com o texto. Então, desse jeito, toda vez que você fizer alguma modificação no seu documento, ele vai andar junto com o texto. Imagine você fazer um documento e lá no final observar que as imagens que você colocou está totalmente fora. Ainda mais imagine um trabalho aí de TCC, onde você coloca suas imagens aí e de repente ela está no local totalmente diferente na hora de você apresentar. Então não ia ser lógico fazer uma coisa dessa. Então é interessante às vezes você deixar dessa maneira do que deixar ela fixa na página e acabar estragando o seu documento. Mas também vai depender muito da situação do qual você está usando. Então, pessoal, era isso que eu queria mostrar aqui para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, muito obrigado e eu te vejo no próximo vídeo. Até mais!